Estamos de volta, Samurai da Física, com vocês aqui mais uma vez, Bruno Rinaldi, para poder explicar com vocês mais uma vez aqui no estúdio com o Luiz. Aliás, antes de falar, né, sobre a matéria de hoje, a gente vai voltar a falar sobre ponte de Wheatstone, que já foi falado na aula passada, mas a gente vai voltar a falar. Mas antes de falar, não esquece de seguir a gente nas redes sociais aí no Instagram Estúdio com Luiz, no meu Instagram Bruno _ Rinaldi, no Facebook do Estúdio com Luiz e principalmente no nosso canal do YouTube. Galera, esse negócio de segue a gente não é só de bobeirinha, tipo, quero que ter muitos seguidores, não. Isso é muito importante para o nosso canal. O algoritmo do YouTube, ele mostra para pessoas interessadas em estudar, em se preparar no vestibular, aqueles canais que têm mais visualização. E aí, quanto mais visualização, mais curtidas, mais inscrição, mais a gente consegue ter contato com os nossos alunos. Então, ajuda a gente aí, dá o seu like, se inscreve no canal e vamos embora falar mais uma vez sobre circuitos elétricos. Circuitos elétricos é uma parada muito importante na prova do Enem. Todo ano cai. A última aula a gente fez só exercício do Enem, porque são questões que têm muito a ver com o nosso cotidiano. A gente sempre está colocando alguma coisa aí relativo com eletricidade nas nossas vidas. Então, só para lembrar vocês o que a gente falou de ponte de Wheatstone. Foi isso daqui, tá? A gente falou que quando você tem dois caminhos diferentes com resistores dispostos dessa forma, R1 e R3, R2 e R4, de tal forma que R1 vezes R4 seja igual a R2 vezes R3, a corrente que passa aqui na ponte, que liga aqueles dois pontos, é nula. Isso é chamado de ponte de Wheatstone em equilíbrio. E aí é só a gente usar essa situação, essa formulazinha aí. O produto das resistências opostas tem que ser igual, beleza? A gente já falou isso na aula passada, mas agora vamos dar uma olhada em algumas situações. Deixa eu primeiro te mostrar diretamente essa situação aqui. Essa situação é a situação da ponte de Wheatstone, tá? Então, eu estou puxando já essa questão. Ela é um pouco mais complicada, beleza? Essa é a questão um pouquinho mais complicada. Mas eu já vou puxar direto ela, por quê? Para a gente poder ratificar como aplicar a fórmula da ponte de Wheatstone em questões que apareçam. E, se não me engano, essa daqui também é uma questão do Enem, tá? Então, vamos lá. Vamos dar uma olhadinha aqui, ó. Um certo resistor de valor desconhecido. E isso é o objetivo da ponte de Wheatstone, tá, gente? É determinar valor de resistores que a gente não sabe o valor. Então, você coloca resistores de valor desconhecidos aqui, né? E aí você coloca um único resistor de valor desconhecido que você consegue medir, beleza? Então, em cada um certo resistor de valor desconhecido é colocado em uma ponte de Wheatstone para determinar o seu valor. Isso ocorre mudando o valor do reostato, ou seja, resistor de valor variável, até que a corrente no galvanômetro cesse. Ah, que, Rinaldo? Não entendi nada. Então, vamos lá, gente. Eu pego um resistor de valor desconhecido, tá? Esses dois aqui eu sei, ó. Aqui é 8 e aqui é 10, não é isso, diretor? É. 8 e 10. E esse galvanômetro é, na verdade, um amperímetro. Então, quando a corrente cessar nesse amperímetro ali, aí eu sei que 8 vezes 10, que são esses dois resistores aqui, tem que ser igual a RT vezes esse outro resistor aqui, que é um reostato. Rinaldi, o que é um reostato? Reostato é um resistor de valor variável. Hã? É um resistorzinho que você vai controlando o valor. Você vai aumentando ou diminuindo o valor do resistor. E ele é representado por essa setinha aqui. Então, você pode aumentar ou diminuir o valor do resistor, dependendo da sua necessidade. Então você vai controlando. É aquele negócio que você tem em algumas casas assim, que você vai controlando um seletorzinho para aumentar ou diminuir a intensidade de uma lâmpada. É isso. Isso é um reostato. Beleza? Então aqui a gente tem um reostato, tem um resistor de valor desconhecido e aí a gente vai controlando o reostato até que ele chega no valor de 4 ohms. E aí em 4 ohms a ponte fica em equilíbrio. Opa! Ponte em equilíbrio, o que a gente tem? Vem aqui comigo.
Então, vamos começar do final, exercício número 5. E aí você tem uma ponte de Wheatstone. Aqui você tem o nosso galvanômetro ou amperímetro, nesse ponto. Aqui você tem um resistor de 8 ohms. Aqui você tem um resistor de 10 ohms. Aqui você tem um resistor, um reostato, né? Que foi fixado em 4 ohms. Presta atenção, o reostato tem valor variável. Mas nessa situação, a gente viu que a corrente se cessa quando o resistor está com 4 ohms. E aí, finalmente, a gente tem aqui o resistor RT. Então, se a corrente cessou, se aqui a corrente que passa no galvanômetro é zero, significa o quê? Que esse vezes esse tem que ser igual a esse vezes esse. Beleza? Então, nesse caso aqui, ó, 8 vezes 10 tem que ser igual a 4 vezes RT. Pô, ficou fácil, né? Então, aqui a gente está aplicando aquela formulazinha, né? R1 vezes R4 aqui, né? É igual a R2 vezes R3. Lembra, não importa, na verdade, qual é o 1, 2, o 3. O que importa é que os cruzados têm que ser... O produto dos cruzados tem que ser igual. Então, 8 vezes 10 vai dar 80. É igual a 4RT. Jogou para cá. 80 dividido por 4 vai dar o RT igual a 20. E essa vai ser a nossa resposta. O resistor que nós queríamos determinar tem o valor de 20 ohms. Poxa, Reinaldo, você falou que era difícil. Não é difícil, né? É bem tranquilo. Na verdade, essa é uma questão que só é considerada difícil. Por quê? Porque muita gente nunca ouviu falar em ponte de Wheatstone. Mas aí, se você já ouviu falar, fica muito fácil de resolver a questão. Um detalhe importante aqui é que a corrente ela está chegando por esse ponto e saindo por esse ponto, ou vice-versa, né? Chega por esse, sai por esse. E não por esses aqui. Porque se ela chegasse por esses pontos aqui, ela ia passar direto por aqui, em curto-circuito, e aí os resistores 8, RT, 4 e 10 simplesmente não fariam parte do circuito. Eles estariam ali, só de enfeite. Beleza? Dá o teu print aí. Agora vamos seguir, então. Vamos dar uma olhadinha aqui. Agora sim a gente vai voltar para as situações lá das associações de resistores, né? Já deu a letra do gabarito para eles, né? Já? Não deu? Não? Não? Então vamos lá. Vamos na 5. Aí. Tá aí, ó. Letra A. Vou até colocar aqui. Questão 5, então. Letra A. Não esquece, galera, que todas essas questões estão relacionadas a elementos de circuitos que podem ser em série, em paralelo ou circuitos mistos. E é isso que a gente vai rever aqui. Opa, passei errado. A gente vai rever aqui na aula de hoje. Então, a gente já falou aqui da ponte de Wheatstone. Vamos dar uma olhada de novo no que é um circuito em série, no que é um circuito em paralelo e assim por diante. Série é essa situação aí, ó. Dá uma olhadinha. A associação abaixo representa, representada, tem resistências de 12 ohms e 6 ohms e a tensão aplicada nos terminais é de 36 volts. Determine a corrente e a resistência equivalente do circuito. Galera, isso é uma associação em série. 12 e 6, vem aqui comigo. Ó. Então, nessa questão número 1, você tem aqui 12 ohms e 6 ohms. Beleza? E aí, nós temos uma situação em que eles estão ligados em 36 volts. Vem aqui comigo, ó, no quadro aqui.
36 volts é a tensão aqui entre os dois, beleza? 12 ohms e 6 ohms. Galera, primeira coisa, vamos descobrir a resistência equivalente. Isso é uma associação em série. Como é que eu sei que é uma associação em série? A corrente que passa no 12 tem que passar no 6. E numa associação em série, eu tenho que somar as resistências. É simplesmente somar R1 com R2 que eu vou achar o valor da resistência equivalente. Portanto, a resistência equivalente vai ser 12 mais 6, que vai dar 18 ohms. Beleza? 18 ohms. Achei. Agora, vamos aplicar aqui. U é igual a R vezes I. O U vale 36 volts. Foi dado do problema. E o R vale 18. Aí eu vou descobrir o I. 36 dividido por 18 vai dar 2. Então está aqui o nosso I. É igual a 2 amperes. A corrente 2 amperes. Beleza? Tudo bem. É isso que ele quer? Sim. Ele quer a corrente e a resistência equivalente. A gente já tem a nossa resposta. 2 amperes. Cadê? 2 amperes e 18 ohms. Vem aqui. Comigo. 2 amperes e 18 ohms. Resposta. Letra E. Tá aí. Mas ainda dá para ver algumas coisas a mais nessa questão aqui. Olha só. 2 amperes e 18 ohms vai ser a nossa resposta. Mas o cara poderia ter te perguntado, por exemplo, qual a queda de tensão no primeiro resistor. Rinaldo, o que é isso? Gente, 36 volts é a queda entre esses pontos aqui, ó, A e B. Se eu botar aqui no meio um ponto C, qual é a tensão entre os pontos A e C? Então, vê se você concorda comigo. U é sempre igual a R vezes I. Nesse caso, o U entre os pontos A e C vai ser a resistência 12 vezes a corrente, que é 2. A gente acabou de descobrir. Portanto, 24 volts. Beleza? Se a gente fizer a mesma coisa para descobrir a tensão entre C e B, você vai ver 6 vezes a corrente 2, portanto, 12 volts. E repara que 24 mais 12 dá exatamente 36 volts. Ou seja, daqui para cá eu tenho 24 volts de tensão, daqui para cá eu tenho 12 volts de tensão, de tal forma que a tensão total é 36 volts. Beleza? Isso é uma associação em série, onde a tensão se divide proporcionalmente ao valor das resistências e a corrente não. A corrente é obrigada a ser a mesma para cada resistência. Beleza? Então, já vimos aí o nosso gabarito letra E. Dá um printzinho na tua tela. Beleza. Vamos agora, então, dar uma olhadinha na questão 3. A questão... Não, 2, né? Essa questão 2 aqui. Ele está falando o seguinte. Considere a associação representada. Na associação representada, apresentada abaixo, onde os resistores têm também 12 e 6. É a mesma situação. Só que agora o cara colocou esses dois resistores em paralelo. E apesar de tudo ser igual, as resistências serem iguais, a tensão ser a mesma, a parada vai dar diferente. Por quê? Porque agora ele está em paralelo. Então na questão número 2, a gente vai ter essa situação aqui, ó. A resistência de 12 e a resistência de 6 A e B, beleza? Só que agora a corrente não vai ser a mesma. A corrente que passa aqui, I1, é diferente da corrente que passa aqui, I2. Repare que a tensão que ele deu também é a mesma, 36 volts. E a gente vai continuar, vem aqui comigo, a gente vai continuar utilizando aquela situação da primeira lei de Newton, U é igual a RI. Olha para cá. Já que U é igual a R vezes I, olha o que eu vou fazer. O U
É 36 nos dois casos. Então, 36 vai ser 12 vezes o I1. E aí eu acabo de descobrir que I1 é 36 dividido por 12, portanto, 3 amperes. E o outro vai ser 36, mesma tensão para os dois, 6 vezes I2, resultado I2 vai ser 6 amperes, né? Porque 36 dividido por 6, 6 amperes. Então, olha bem, agora eu tenho correntes diferentes, 3 amperes e 6 amperes, mas a tensão é a mesma. Então, aqui passam 3 amperes. Na resistência menor, sempre passa menos corrente, tá? Então, 3 amperes aqui e aqui 6 amperes. Significa que por aqui veio 9 amperes e por lá vai sair 9 amperes também. Beleza? O que ele está pedindo na questão? De novo, determine a resistência equivalente e a corrente que passa em cada resistor. Então, a corrente que passa em cada resistor a gente já determinou. Está aqui, ó, 3 amperes em um, 6 amperes no outro. E agora vamos descobrir a resistência equivalente. Então, resistência equivalente, R1 vezes R2 sobre R1 mais R2. Sempre, quando você tem duas resistências, produto sobre soma. Fica fácil de fazer desse jeito. Então, vamos lá. A resistência equivalente vai ser o produto 12 vezes 6 sobre a soma 12 mais 6. Então, vai ficar 12 vezes 6 dividido por 18. E aí, antes de eu multiplicar, eu vou simplificar, né? 6 e 18, ó, fica 1 sobre 3, e aí 12 dividido por 3 dá 4. Então, acabei de descobrir que a resistência equivalente é de 4 ohms. Então, assim a gente já tem a resposta, quer ver? 4 ohms, 6 e 3 amperes, cadê? 4 ohms, 6 e 3 amperes, 4 amperes, 6 amperes, 3, tem que trocar aí, diretor. 4 ohms, 3 amperes e 6 amperes, tá? É a letra bota, C. Bota ali, por favor, a resposta para eles dão um print, eu aviso aqui. Beleza. Agora vem para cá, gente, vem para cá, ó. Vem aqui comigo. Então, ó, a resposta vai ficar o quê? 4 ohms, 3 amperes e 6 amperes. Essa vai ser a nossa resposta, que vai ser a letra C. Beleza? Mais uma vez, ainda tem algumas coisas que o cara pode perguntar aqui. E que coisas são essas? Por exemplo, o cara pode perguntar, qual a tensão no resistor de 6 ohms? É 36 volts, porque é a mesma tensão. E no de 12? É 36 volts, porque é a mesma tensão. A tensão, sempre na associação em paralelo, é sempre a mesma. Beleza? Agora, e as correntes? As correntes se dividem. Então, as correntes sempre vão se dividir. Uma pergunta importante nesse tipo de questão. Qual dos dois resistores aí tem maior potência? Galera, toma cuidado com isso, tá? Porque a gente sempre pensa assim, o pessoal tenta simplificar e fala assim, ah, maior potência é que tem mais resistência. Não é verdade, tá? Então, o que acontece aqui? Se eu tiver, por exemplo, nessa situação, qual que vai ter mais potência? Se você pegar aqui, uma vez que a corrente é a mesma, vou botar aqui a fórmula de potência. P é igual a R vezes I ao quadrado. Rinaldi, por que você está usando essa fórmula de potência? Porque a corrente aqui é a mesma para os dois resistores. Então, aquele que tiver maior resistência vai ter maior potência. Por exemplo, se esses resistores aqui fossem lâmpadas, essa daqui ia brilhar mais do que essa, porque ele tem mais resistência. Beleza? Agora, na associação em paralelo, é o contrário. Na associação em paralelo, o que eu posso garantir que é igual para os dois é a tensão. Então, se o U não muda, se o U tem um valor constante, quanto maior for o R, menor é o P. É o contrário. Beleza? Então, se isso daqui fosse lâmpada, eu poderia dizer que uma vez que o U é o mesmo, 36 volts para os dois, quanto maior for a resistência, menor vai ser a potência. Então, nesse caso,
o 6 ia ter uma potência maior do que o 12. Por que eu estou te falando isso? Isso é típico de prova do Enem. A prova do Enem sempre vai cobrar alguma coisa relacionada com potência, corrente, resistência ou tensão nessas questões de circuitos elétricos em série, paralelo ou mistos. Então, vamos lá? Volta aqui comigo, diretor. Nosso gabarito está aí. Letra C, já corretamente, tá vendo? Como é que, quem sabe, faz ao vivo, manda direto aqui. Então tá lá nosso gabaritão, letra C. Beleza? Dá o teu print aí, rapidão. Não foi. Vamos lá então, gente. Vamos seguir? Vamos dar uma olhada aqui então agora, ó. Aí, ó. Brilho de lâmpada. Estamos de novo falando sobre brilho de lâmpada, que é uma parada muito importante nas questões do Enem. Vamos dar uma olhada nessa daí, então. Olha só. Aliás, deixa eu ir apagando aqui o quadro, Vitor. É essa aqui mesmo, né? Pode ser. Em um circuito onde três lâmpadas idênticas estão ligadas, é feito um curto-circuito entre os pontos A e B, o que ocorre com entre os pontos A e B, beleza. O que ocorre com o brilho de cada lâmpada após ser estabelecido um curto-circuito? Galera, você precisa lembrar o que é um curto-circuito. Ah, Rinaldo, curto-circuito é um circuito pequenininho? Não, mas é um circuito encurtado. Como assim? Olha só, esse é o circuito original. Tem que passar por uma, duas, três lâmpadas. Quando eu ligo os pontos A e B, eu encurto o número de resistências que a corrente vai passar. Então, eu estou criando um circuito em curto. Beleza? Curto circuito. Eu criei um caminho entre os pontos A e B sem resistência nenhuma. Eu encurtei o número de resistências. E sempre que tem um curto, a corrente passa toda pelo curto. Então, quando a corrente chegar aqui no ponto A, ela não vai pensar assim, eu posso vir por aqui, mas eu também posso vir por aqui. Não. Ela vai pensar, aqui tem um caminho sem resistência nenhuma. Lá tem um caminho que tem resistência. Resistência é dificuldade. Ninguém quer dificuldade, nem a corrente. Então, a corrente vai tentar vir por aqui, não por aqui. Beleza? Então, a corrente vai passar toda por aqui, e essa lâmpada L2 não vai acender. Ah, Rinaldo, mas não vai passar nem um pouquinho pela L2? Nem um pouquinho. Por quê? Porque aqui não tem resistência nenhuma. Se tiver resistência, mesmo que seja baixa, aí pode passar um pouquinho pela L2. Mas a questão é, quando a gente fala curto, são dois pontos sem resistência. Beleza? Peguei os dois pontos, liguei diretamente eles, sem nenhuma resistência. E aí, todos os caminhos alternativos ao curto, eles simplesmente desaparecem do circuito. Então vamos lá, ó. Vou colocar o circuito aqui no quadro. O que está acontecendo com esse circuitinho aqui? A lâmpada L1, essa daqui, ela tem que acender, porque a corrente precisa passar por ela. Quando não tem o curto-circuito, todas elas têm que acender. A corrente sai do positivo, passa por L1 e acende L1, passa por L2 e acende L2, passa por L3 e acende L3 e volta para o negativo. Beleza? Esse é o caminho normal da corrente. E então, você pega o ponto A e B, e liga os dois pontos diretamente, sem nenhuma resistência. Nessa situação, o que vai acontecer? A corrente, ao chegar no A, vai falar, aqui tem um caminho sem resistência. E aí ela não passa mais pela lâmpada 2. Essa lâmpada se apaga.
ela está em curto. Ela não queimou. Ela simplesmente parou de funcionar. Beleza? E aí, o que, que a gente tem? Se liga. Antes, eu tinha 3 resistências. Vamos supor que cada resistência dessa fosse 10 ohms. Ele não falou valor nenhum, tá? Eu estou dando um exemplo. Vamos supor que cada uma fosse 10 ohms. 10, 10 e 10. Antes do curto, eu tinha 30 ohms em série. E aqui, digamos que eu tivesse 30 volts. Então, 30 volts ia ser igual a 30 ohms vezes a corrente. URI. URI. E aí eu ia achar o I de 1 ampere. Beleza? A corrente seria de 1 ampere. Ah, Reinaldo, de onde é que você tirou esses valores? Da minha cabeça aqui, do blow my mind. Eu peguei e estourei aqui os valores quaisquer. Por quê? Agora a gente botou o curto. Beleza? Continua sendo 30, só que agora esse 10 morreu. Qual vai ser a resistência total do circuito agora? Agora o circuito é a lâmpada 1 e a 3 só. A 2 morreu. Então agora eu tenho 20. 30 é igual a 20 vezes o I dessa segunda situação. E aí o I dessa segunda situação vai ser o quê? 30 dividido por 20 vai dar 1,5 amperes. Caraca, aumentou a corrente? Claro, gente. Eu diminuí a resistência total. Se a tensão não muda, eu vou aumentar a corrente. E se eu aumentar a corrente, essa lâmpada vai brilhar mais. Porque está passando mais corrente. Essa aqui também brilha mais. Está passando mais corrente. E a outra não brilha, apagou. Então veja, o que, que aconteceu nessa situação? Uma lâmpada entrou em curto, ela parou de brilhar. E aí, como a resistência total do circuito diminuiu, as duas lâmpadas que continuam acesas passaram a brilhar mais. Então, L1 e L3 brilham mais e L2 apagou, ficou em curto. Vamos dar uma olhada aqui e ver qual é a opção que fala isso. Vamos lá, ó. Vem comigo aqui, diretor. As lâmpadas L1 e L3 apagam? Não. A gente viu que L1 e L3 continuam acesas. As lâmpadas L1, L2 e L3 apagam? Não. As lâmpadas L1 e L3 permanecem acesas e L2 apaga? Beleza. Essa vai ser a nossa resposta. E as lâmpadas L1 e L2 e L3 permanecem acesas? Não. As lâmpadas L1, L2 e L3 permanecem acesas com brilho menor? Também não. O certo é, as lâmpadas L1 e L3 permanecem acesas e aumentam o seu brilho ao passo que a L2 simplesmente apaga, porque ela está em curto. Beleza? Tranquilo, gente? Então, essa é uma questão bastante clássica também, tá? Agora, uma parada importante, gente. Aqui, só a que fica em curto é só do caminho alternativo do curto, tá, gente? Por exemplo, vem aqui rapidinho, só para você poder entender essa diferenciação. Se eu tiver várias lâmpadas em paralelo, 1, 2, 3, 4, 5 lâmpadas em paralelo, todas elas estão aqui em paralelo, e aí eu vou e boto um curto aqui, ó, antes, ou melhor, eu não vou botar um curto antes, eu vou botar um curto depois de todas as lâmpadas. Minha pergunta, qual delas aí vai acender? Todas ou nenhuma? Ah, todas, né, Reinaldo? Porque a corrente passa antes, né? Nenhuma. A corrente passa toda pelo curto. Nenhuma delas acende mais. Por quê? Porque o curto, ele é um caminho alternativo a todas elas aqui. E a corrente, ela sabe que lá na frente, ela tem um caminho que não tem resistência. Reinaldo, como que a corrente sabe isso? Porque a corrente tem Waze. Aí ela pega assim e vê, lá na frente não tem tráfego. Eu vou passar lá na frente. Reinaldo, é verdade a corrente tem Waze? Não, mas é verdade que ela passa toda lá na frente e nenhuma dessas aqui acende. Beleza? Toma cuidado com isso. Vamos lá, vamos dar uma olhadinha na nossa questão número 4? Vem comigo, diretor.
Questão número 4. Um aparelho apresenta 240 watts de potência quando ligado a 120 volts. Dentre os fusíveis disponíveis abaixo, qual deve ser usado nesse aparelho para protegê-lo? Galera, olha só. Dentre os fusíveis, vou nem apagar. Dentre os fusíveis disponíveis. Como assim disponíveis? Eu só tenho esses aqui. Desses aqui, qual que resolve? Essa é a pergunta. Beleza? Vamos lá. Ó. 120 volts, 240 watts. Vem comigo. Então, nessa questão número 4, o que ele te deu foi a potência, 240 watts, e a tensão, 120 volts. É óbvio que eu consigo descobrir a corrente. Como? P igual a U vezes I. Quanto que é o P? 240 watts. Quanto que é o U? 120 volts. E aí eu vou descobrir o I, beleza? Joguei o 120 para cá, 240 dividido por 120 deu 2. E aí, então, o I é igual a 2 amperes. Tá aí, eu descobri a corrente. Mas é isso que eu quero? Não. Na verdade, eu preciso do fusível. Vem aqui comigo. O fusível, como eu disse para vocês, ele é uma proteção. Esse circuito, ele vai funcionar com 2 amperes. Beleza? Agora, se eu botar um fusível de 1, toda hora esse fusível vai queimar. Se eu botar um fusível de 1,5, toda hora esse fusível vai queimar. Porque eu preciso de 2. Ah, mas se eu botar um de 3, vai funcionar. O de 4,5, vai funcionar. O de 5, vai funcionar. Só que qual deles que protege? O circuito precisa de 2. O certo seria eu ter um fusível de 2. De 2,1. Mas eu não tenho. Então eu vou usar o 3. Ah, Reinaldo, mas eu posso usar o 4,5. Pode. Mas vai proteger? Menos, né? Porque 4,5 já pode ser uma corrente nociva aquele circuito. Eu posso usar o de 5. Você pode usar um de 20, mas aí não protege. Então, para proteger, a gente tem que usar o mais próximo ao valor da corrente, sendo superior, né, ao valor da corrente necessária. Então, a corrente necessária é de 2 amperes. Eu posso usar o de 3. O de 1,5 está mais próximo de 2, mas é menor. E aí não resolve. Então, a resposta correta aqui vai ser a letra C. A gente vai precisar de uma corrente, de um fusível de 3 amperes nessa situação. Beleza? Dá o teu print lá. E é isso, galera. Por hoje é tudo. Não esquece de seguir a gente nas redes sociais aqui, tá? Estúdio Luiz, Bruno, _ Reinaldi. Nosso Instagram lá também, no Facebook e principalmente na nossa plataforma. Grande beijo. Valeu! Ah.